Que tal observar a natureza? Vamos observar a natureza ao nosso redor? E aí, o que tem de natureza aí perto de você? Escolha uma plantinha, observe da sua janela se você vê alguma coisa da natureza e pegue lá no seu caderno e faça o registro. Isso se chama desenho por observação. Aqui tem uma foto dos alunos da Pro do ano passado fazendo essa atividade. Eu levei minhas plantinhas e eles desenharam. E aí, você quer fazer? Mande fotinha pra gente aqui.